Olá, seja muito bem-vindo. Parabéns para você que chegou até aqui. Hoje eu vou compartilhar com você a história do Renda Extra Universitário, por que que eu fiz este projeto. Eu formei em 2004, né, e de 2004 em 2007 eu especializei em microbiologia. Então já trabalhava aí como biomédico em dois laboratórios. Depois disto eu comecei a dar aulas, né, em curso técnico, fui para a universidade, dar aula na faculdade também, e já não me sobrava muito tempo, não é? Porque no mercado como nós conhecemos hoje, a gente literalmente é empregado por um período de tempo, e esse período de tempo ele é trocado por uma indenização chamada salário, tá bom? E aí, como eu tinha dois empregos e dava aula somado aos plantões, então não tinha mais tempo disponível para minha família. Talvez esse seja o seu sonho, né? Ter pelo menos um emprego. E porque eu converso com o aluno todos os dias e falo assim: professor, como que eu vou ter o meu primeiro emprego se eu não tenho experiência? Outros já sonham em ter o emprego apesar de ter uma alta experiência. Tem gente que eu conheço aí que tem mestrado, que tem doutorado, né, que tem especializações, e o cara não consegue literalmente entrar no mercado de trabalho, não é? E eu, desde muito cedo, sou grato a Deus porque eu consegui entrar dentro desse mercado de trabalho, né? Eu fiz dessas oportunidades um grande momento na minha vida. Conheci muita gente, agreguei muito conhecimento. Porém, chegou um período da minha vida onde eu percebi que a falta de tempo ela já estava prejudicando os meus relacionamentos, porque eu já não tinha tempo para a família, eu já não tinha tempo para os meus filhos. E aí foi onde eu tomei uma decisão, falei: desacelerar. Então, quando meu filho nasceu, eu já deixei de dar plantões. Depois eu abandonei, né, um outro emprego como biomédico, fiquei apenas dando aula na faculdade em meio período e em um outro emprego como responsável técnico de um grande laboratório. E por fim eu aproveitei um pouco tempo que me sobrava para conhecer, né, o mercado de investimento, também o mercado de consultorias e o mercado de vendas pela internet. E aí foi justamente dentro desse contexto que dessas mentorias que nós começamos a desenvolver produtos de alto nível para biomédico, dentro do Prepara Biomedicina. Além disso, nós começamos a desenvolver também mentorias, né, cursos. E aí, pessoal, uma dificuldade muito grande que eu via no aluno, ele não conseguia pagar o próprio curso, foi aonde a gente desenvolveu o Renda Extra Universitária. Vendo vários alunos vender, né, bolo no pote, geladinho gourmet, perdão, na universidade, não é? E eu conversava com esses alunos e a resposta era muito similar, né? Eles faziam isso para complementar a sua renda dentro da faculdade, né? Custear os seus gastos, né? Complementar a sua renda que eles trabalhavam durante a dia para estudar durante a noite, ou vice-versa, trabalhava durante a noite, estudava durante o dia. Mas num período de horas vagas, ao invés de estarem estudando, se dedicando ao seu curso e à sua formação, eles produziam ali bolo no pote, doces gourmet, geladinho gourmet, para vender nos corredores da faculdade, nas portas das faculdades. E eu, né, ao escutar isso, comecei a desenvolver esse produto, né, chamado Renda Extra Universitária, buscar uma solução para esse tipo de situação, onde o aluno poderia vender de 50 a R$ 150 por dia, em aprender a vender 50 a R$ 150 por dia, e com isso empregar um tempo maior nos seus estudos, tá bom? E o tempo que ele passaria ele produzindo, ele poderia fazer esse tipo de renda, tá bom? E aí você faça as contas. Você vendendo aí de 50 a R$ 150 por dia, fazendo as contas durante os 30 dias do mês, muitos alunos eles conseguiam superar o seu trabalho tradicional, né? E aí eles começaram a pensar justamente nessa situação.
do seu trabalho tradicional, do complemento da renda, e eles tinham mais tempo para estudos, tá bom? E para custear os seus cursos de formação profissional pela internet e também, no final disso tudo, transformando isso em uma profissão nova, tá bom? Que dá uma segurança, a pessoa já não ter mais medo de perder o seu emprego ou medo de, a qualquer momento, né, receber uma situação e ela ter ali uma falta de renda e ela ter que arcar com aqueles custos ali, que muitas vezes, né, acontece isso nas nossas vidas. Você tem que desembolsar ali um montante que muitas vezes você não tem. Você entra num cheque especial, você entra em um empréstimo. E, na verdade, a gente ensina aqui não somente a ganhar essa renda extra, mas também para os alunos internos do nosso curso, nós ensinamos um processo de mentoria de como a viver da biomedicina de uma forma bem mais atrativa e também como aplicar esse dinheiro, tá bom? De uma forma bem rentável. Porque não é somente ganhar, né, pessoal? É cultivar isso como um processo para ter independência financeira. E nós ensinamos isso aqui no nosso curso. Então seja muito bem-vindo para você que tomou essa decisão. Parabéns. Para você que não tomou essa decisão ainda, segue na descrição do vídeo, tá bom? O link para você entrar no grupo Renda Extra Universitária e lá acompanhar os cases diários que nós colocamos como prova social. E interessando, é só chamar a gente no privado e a gente passa para você o link de afiliação do nosso curso nas plataformas e redes sociais, tá bom? Um grande abraço, espero que você tenha gostado e comente aqui, deixe seu comentário aqui nos vídeos, abaixo do vídeo e deixe também o seu like, ajudando assim o canal, ajudando, né, a gente a promover cada vez mais, cursos interessantes para a biomedicina dentro das redes sociais. Grande abraço, fique com Deus, um beijão no coração, viva com Deus, viva com paixão, viva com amor no coração, tá bom, pessoal? Grande abraço, fiquem todos com Deus.